E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez atualização da estação, a estação Água Branca da linha 6, Laranja em construção. A estação Água Branca está localizada no bairro da Água Branca, zona oeste de São Paulo. A construção e apresenta avanços significativos, status da construção 56,15%. A estação terá uma tripla conexão com as linhas 7 Rubi da CPTM e 8 Diamante, operada pela Via Mobilidade. A estação terá 10.329,54 metros quadrados de área construída e foi projetada pelas empresas Fernandes Arquitetos Associados, linha 6, e NW Arquitetos, linha 78 da CPTM. Profundidade, 44 metros. Metodologia de escavação, Natron. Ponto de acesso. Acesso 1, Avenida Santa Marina, 404. Acesso 2, Avenida Santa Marina 438. Interligação com as linhas 7 Rubi, CPTM, e 8, Diamante, Via Mobilidade. A estação Água Branca, localizada ao lado da estação homônima da linha 7, Rubi, será formada por dois poços circulares, um deles onde haverá o acesso à linha, e outro que servirá de ligação com o ramal da CPTM e que também está bastante adiantado. Água Branca foi a segunda estação a receber a visita da Tuneladora Sul. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. A nova estação trará inúmeras melhorias para a mobilidade na Zona Oeste. No que tange à parte rodoviária, é importante destacar o fim da famosa passagem de nível da Avenida Santa Marina, ação que será promovida pela Prefeitura de São Paulo, através da OUC, Operação Urbana Consorciada, Água Branca. No âmbito metroferroviário, temos a chegada da linha 6, Laranja. Cabe mencionar também a aguardada inclusão da linha 8, Diamante nessa importante parada, assegurando mais opções de destinos aos passageiros. Todos esses fatores estão conjugados com um dilema. A atual estação Água Branca não apresenta uma estrutura ampla e acessível para atender esse que será um importante ponto de integração no sistema sobre trilhos paulista. Pelo que podemos entender é que a adição desses novos ramais, linha 8 Diamantes da Via Mobilidade e linha 6 Laranja linha 1 e a transformação do local vai ser enorme, equiparando a estação Barra Funda. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Ponto de interesse: Instituto Rogacionista Santo Aníbal, Deca Metais, Grupo Rogemac, Casa da Árvore, Bar e Cultura, Moto Matsu Honda, Correio Oxigênio Academia, Toriba Citroën, Borracharia JK, Sebrae, Camino School, 5 a Sec Lavanderia, Calunga, Honda Daitan, CWS Manutenção de Alternadores e Motores, Serviço Itavema, Loja do Profissional, Casa de Pães Vila Real, Autoelétrica Tacano e Diretoria de Ensino em Região Norte 1. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. VS é Faustolo. Ponto de acesso. Rua Faustolo 77. Status: em construção 39,63%. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos!